Fogueira de Santo Antônio, o santo de todo 13 de junho. E essa aqui, ó, é a de 2019. Tradicionalmente nessa data, a lenha queima aqui ao lado da madeireira São José. Santo casamento. A turma aqui da madeireira. Rosa, homem duro. Santo Antônio, santo casamenteiro. Muitos já casaram pulando fogueira. Ali à frente o supermercado Cosmo. Gravação escura devido a pouca claridade. O claro melhor está lá na frente. E a lenha está queimando. Com a mudança dos tempos, a tradição vai ficando para trás. Além das fogueiras terem diminuído, quase não se vê aquele pessoal pulando fogueira, aqueles que nunca tiveram uma chance de casar, pulavam a fogueira, pedindo ao santo casamenteiro, que é Santo Antônio, um par para lhe fazer companhia. Mas em alguns lugares isso ainda acontece. Pelo menos aqui no momento, não. Um alô para inscritos do canal, o Lima, no Colégio Estadual Regina Passos, Crateús. Os irmãos Edson e Fred, na Lagoa das Pedras dos Brais, Crateús. O José Rodrigues, o Antônio Mascarenhas, o Ivan Alves Lima, o Ompa Ompa em Crateús, o El Breno na Norberto Ferreira, Fátima em Crateús, Francisco Rodrigues de Oliveira em São Paulo, Raimundo Dilson, Abdias do Vale na outra Lagoa do Barro, só que em Calcaia, porque tem na Ipaporanga e tem em Castelo Piauí. No próximo vídeo, mais alô para inscritos.